Esse é um trabalho feito à mão por Edilir Crochê. É uma toalha de mesa para refeição que foi enviada para a cliente e amiga Ineide, que mora na cidade de Bauru, estado de São Paulo. A toalha de mesa foi feita com o tecido passira da Estilotex. O tecido passira é 100% algodão e a dimensão de 1 metro por 1,40 m. Na hora de bordar o seu tecido ou pintar, encontre o tecido certo. Visite o site www.estilotex.com.br. Para alegrar a toalha, pintei um ramo com morangos. Usei a tinta para tecido Acrilex. Fiz o barrado em crochê com o fio Camila 1000 metros e a agulha 1,25 milímetros da Coates Corrente. O barrado é em crochê, um barrado curto, próprio para a toalha de refeição, com 3 centímetros e para o canto 4 centímetros. Visite o site da Coates Corrente e veja a enorme variedade de cores do fio Camila 1000 metros. www.coatescorrente.com.br